Antes de falarmos sobre tecnologia do futuro, que tal nós relembrarmos um pouquinho da tecnologia da informação e seu desenvolvimento até os dias de hoje? Porque você sabe, né? Os nossos computadores e celulares nunca foram tão fininhos e pequenos assim como hoje. Então, bora relembrar? Bem, a gente pode associar a tecnologia da informação junto com a história do próprio computador. Então, se a gente for analisar muito tempo atrás, eu posso dizer que muito tempo atrás para nós é muito tempo, significa 65 anos atrás, o primeiro computador de grande porte que realmente apareceu comercialmente chamava ENIAC. E ele é muito diferente do que é hoje o computador, né? Então, você tem uma ideia de dimensão, ele ocupava mais ou menos 180 metros quadrados, 30 toneladas, e tinha enorme memória de 1K, por exemplo, ou algo assim nesse, em torno desse valor. Se a gente for analisar a história, o computador veio evoluindo, ele passou dessa área que era grande computadores, que também era chamado de mainframe, e foi evoluindo para o microcomputador, mais ou menos na década de 80, com algumas fabricantes que traziam esse novo mundo. E ele vem evoluindo passo a passo, a ponto que hoje nós carregamos o computador dentro do bolso. Hoje os nossos smartphones já são um computador de pequeno porte, que saiu das 30 toneladas quando surgiu há 65 anos atrás, e hoje nós carregamos com poucas gramas dentro do seu próprio bolso. A sociedade atual ela é altamente influenciada por essa tecnologia. Nos tempos dos nossos avós, obviamente, eles estavam acostumados com outro tipo de tecnologia, a máquina de escrever já era uma grande evolução. Hoje, as crianças, os jovens, já convivem nisso desde quando nascem. E, obviamente, muda a forma como ele vê o próprio mundo dele. Até hoje, a nossa tecnologia desenvolveu e muito. Mas e no futuro? Quais serão as tecnologias que estarão presentes no nosso dia a dia? Então, com relação ao futuro próximo, na minha concepção, a gente hoje está associando o computador como um computador pessoal. Então, da mesma forma como as pessoas vão ter um computador, as coisas terão um computador. Então, o que vem é a internet das coisas. Eu imagino que ela vai mudar radicalmente a forma como a vida acontece hoje em nossa sociedade. E muitas coisas vão mudar dentro desse princípio. Então, a coisa mais próxima que a gente está vendo disso, vamos dizer que sejam os próprios veículos que nós dirigimos. Acho que eu lembro até uma vez que o professor comentou comigo que os principais acidentes aconteciam devido ao motorista. Então, por que a gente não tira ele do carro? Da mesma forma que a gente pode estar carregando o veículo andando sozinho, a gente pode produzir as coisas dentro da nossa casa. Aqui atrás mesmo a gente está vendo um robô, que também é uma forma de fazer uma coisa que a gente chama de manufatura aditiva. O que é isso? Impressora 3D. Então, em vez de você comprar uma coisa na loja, você pode ter a receita digital e imprimir na sua casa. E você aí de casa sabe qual será a próxima tecnologia que vai ganhar espaço nas nossas vidas? Tem algum palpite? Eu quero saber a sua opinião.